Estamos no alto da Serra da Boa Esperança, município de Boa Esperança, Pico do Branquinho, com 1.380 metros aqui na Serra da Boa Esperança, podendo chegar a 1.400 metros. E do meu lado direito, Felipe e Vander, do meu lado esquerdo. Felipe, é um prazer muito grande encontrar com vocês aqui no alto dessa serra, vocês que estão acostumados com as trilhas daqui do município de Boa Esperança, também Ilicínia, conquistou vários amigos, e a gente estava conversando aqui, você participa de vários eventos, várias competições em nossa região, em outros estados também. Fale um pouco sobre os eventos que você participa. Boa tarde. Boa tarde a todos de Ilicínia. Então, a gente corre, né, alguns campeonatos, participantes de Enduro Fim, da categoria Enduro Fim. Então a gente está sempre andando aqui na região, vendo as belezas naturais, fazendo os treinamentos, né? Que é muito importante para os campeonatos. Aí a gente está correndo aí, correndo todo o Brasil aí, correndo ali. E você me disse também que é de Campo Belo. Você é natural de? Eu sou natural de Bambuí. Bambuí, mas moro em Campo Belo já há alguns anos, sou empresário, tenho uma loja de suplementos para musculação, para ganho e saúde. E isso aqui também é saúde, né? Natureza é vida, né, Leandro? Isso aí. O próximo evento que você vai participar em nossa região é em qual cidade? Vai ser semana que vem, dia 16, o Campeonato Mineiro de Enduro, que vai ser no município de Paraopeba, perto de Belo Horizonte. Na região ali, perto de Belo Horizonte ali. Então, seu currículo é grande, sempre aprendendo e conhecendo pessoas novas, conquistando amigos por onde passa. Com certeza, o nosso currículo é, a gente já tem alguns campeonatos, algumas perdas, algumas vitórias, mas já tem muita história para contar, Leandro. Muito bem, e do meu lado esquerdo, o Vander. Vander, é a primeira vez aqui na região de Boa Esperança, no sul de Minas, ou você já veio outras vezes? Boa tarde. Primeiramente, boa tarde, pessoal de Ilicínia. Honrado em ter conhecido o Leninho aqui, está sendo entrevistado. Então, não é a primeira vez que eu venho aqui. Assim, eu sou mais amador, eu sou cirurgião dentista, sou natural de Campo Belo, moro em Candeias. E assim, para mim é uma satisfação imensa poder vir aqui, poder deslumbrar essa paisagem aqui. E eu vim aqui, acho que parece que é a quarta vez. E é muito bom, né, sair, ver um lugar diferente, né, dar uma esfriada na cabeça, apesar das roiadas, né, que não tem como fugir. Mas é muito bom. Sou trilheiro amador, tem influência direta. Meu pai era trilheiro e eu gosto muito, sim. Mas eu não pretendo chegar num nível assim mais elevado. Eu vim só para divertir mesmo. Ele não vive de fazer essas manobras em outra cidade. Igual ele falou, ele tem a formação dele, ele tem a loja. Você também, como dentista. Mas quando vocês se unem, é só alegria, distração, conhecer pessoas diferentes, como eu, o Ender, do Ilicínia.com, temos o prazer de topar com vocês aqui e conhecer. Igualmente. Muito obrigado. Então, que Deus te abençoe. Um abraço, pessoal, agradeço, meu amigo, de Campo Belo. Um abraço, gente, para todo o pessoal de Campo Belo. Então tá aí, nossos amigos. Obrigado, amigos.